agradecer o convite, agradecer a honra, o privilégio de estar aqui com vocês e poder compartilhar o Evangelho de Jesus Cristo, poder trazer uma mensagem à luz das Escrituras, com base bíblica, para trazer um ensinamento produtivo para nós e principalmente para os relacionamentos, para os jovens e para os solteiros. Abra comigo sua Bíblia. No livro do Evangelho de Mateus, Mateus 6, texto áureo, né? Igreja. Mateus 6, 33. Vamos ver o que diz. Buscai, pois, em primeiro lugar, o seu reino e sua justiça, e todas essas coisas vos serão acrescentadas. Agora abre comigo em Cantares de Salomão, ou Cântico dos Cânticos, no capítulo 8. Verso 4 diz assim: Conjuro-vos, ó filhas de Jerusalém, que não acordeis, nem desperteis o amor, até que este o queira. Até aí. Fecha os olhos só mais uma vez, mais uma pequena oração. Pai, a ti eu dou a honra, a glória, o louvor e o domínio. Senhor, eu peço que o céu se abra. Seja derramado sobre nós graça abundante, gloriosa, sobre todos nós aqui, abundando para a sua glória. Pai, que diminuamos, que tu cresças, que tu seja glorificado, que as rédeas desse evento estejam nas suas mãos. Leva cativos os corações, as mentes, obedientes à tua palavra, que o temor do Senhor recaia sobre esse lugar e que eles ouçam a sua voz. Não outra, apenas a sua voz. Em nome de Jesus eu te peço. Amém. Preste muita atenção no que eu vou dizer. O Lucas me deu tempo indeterminado. Então, até 11h59 eu prometo que eu termino. Não se assuste. Preste muita atenção no que Deus tem para nos ensinar. Foi muito interessante ver aqueles vídeos, porque aqueles vídeos nada mais são, nada mais é, o retrato da nossa sociedade moderna, contemporânea e da nossa juventude, a promiscuidade, a imoralidade, a irresponsabilidade e a derrocada da família, dos valores familiares, morais. Isso tem ocorrido a passos largos em todo o mundo, mais em especial na nossa nação, a qual você e eu fazemos parte. E Satanás sabe quando dá os seus tiros, aonde dá e como golpeia, porque o órgão principal que forma a sociedade é a família, que forma uma nação, um Estado, é a família. Logo, se o golpe é desferido sobre a família, se a família é afetada, se a família se divide, se degrada, se corrompe, logo nós teremos uma sociedade corrompida, nós teremos uma nação corrompida, nós teremos uma igreja corrompida, porque tudo se inicia lá no seio da família. E nós temos visto um ataque fulminante, um ataque como os filisteus dando com ímpeto contra Ziclag, que representa a família de Davi. Ele tem vindo dividido, ele tem vindo degradado, ele tem vindo corrompido, tirando o referencial paterno, o referencial do marido, o referencial da mãe, fazendo lares divididos, trazendo toda sorte de elementos estranhos no seio da família. E uma das coisas que tem sido alvo do inferno são os relacionamentos, são os namoros. Nós temos visto a descaracterização dos relacionamentos. Nós, da cultura ocidental, nós temos um padrão de relacionamento, de namoro, que ele está muito longe de cumprir os princípios bíblicos. E nós, como igreja do Deus vivo, povo separado, eleito pelo Senhor,
que temos, que têm a mente de Cristo, que foram transformados, nascidos de novo, nós não podemos ter a mesma conduta e os padrões, nem os valores da sociedade, nem da cultura. Escutem grave isso. A cultura do mundo é uma contracultura à cultura da Bíblia. Se a igreja está se conformando à cultura do mundo, isso é uma bandeira roxa para nós. Isso é uma advertência. Os nossos conceitos não são os mesmos conceitos daqueles que não têm a mente de Cristo. E talvez por não aplicar esses conceitos, nós também estamos sofrendo os mesmos problemas que os ímpios. Divórcios, segundos casamentos, fornicação, gravidez do tempo de solteiro, crises, brigas, iras, contendas, violências infantis, violências sexuais, namoros precoces, relacionamentos partidos, feridas, traumas emocionais e toda a família golpeada. Então nós estamos tendo os mesmos problemas. Por quê? Porque nós seguimos o mesmo padrão. Nós aplicamos o mesmo padrão cultural e social na nossa conduta familiar, nos nossos relacionamentos. E isso é uma advertência para a igreja. Mateus, ele traz o quê? Que é o textuário, o texto escolhido para o evento. Ele fala que para buscar em primeiro lugar o reino de Deus e a sua justiça. O que quer dizer isso em miúdos? Buscar, em primeiro lugar, fazer a vontade de Deus. Executar, trabalhar, se esforçar, dar prioridade, primazia para fazer a vontade revelada de Deus. Isso não é opção, isso é mandamento, regra, fundamento da igreja. Então nós, como cristãos, temos essa prioridade. Esse texto foi tirado da onde? De um contexto que fala da solicitude da vida. Não deis ansiosos pela vida de comer, beber, vestir. A solicitude, as necessidades diárias cotidianas. E ele diz: não, os gentios procuram todas essas coisas. Então, os gentios, os ímpios, os filhos da ira, os que não foram lavados pelo sangue de Jesus, eles dão prioridade às necessidades da vida, à solicitude. Eles vivem, eles trabalham, eles se esforçam para ter dinheiro, posição, cargos, felicidade, saúde, prosperidade, relacionamentos, etc. Esse é o padrão dele. O Senhor diz que nós também devemos nos preocupar com a solicitude da vida, mas que a nossa prioridade é o reino, é a vontade revelada, são os conceitos cristãos, é a espiritualidade. Ele não está dizendo que devemos buscar só as coisas espirituais, não é isso, mas que a prioridade do povo seleto dele é o reino, a vontade de Deus. Então esse é o seu dever. E que vontade é essa? A vontade de Deus revelada nas Escrituras. Cântico dos Cânticos, a noiva vai pronunciar algo. No capítulo 8, verso 4. Não desperte o meu amor antes do tempo. Ele está falando de o sentimento pelo sexo oposto. A paixão, o amor de um homem para uma mulher, de uma mulher para um homem, um garoto, um rapaz, uma menina, para que esse não venha a ser despertado, iniciado precocemente. Porque isso é letal, é fatal. Então, no contexto de Mateus 6, nós devemos buscar, em primeiro lugar, fazer a vontade de Deus. E uma das coisas que estão inseridas em fazer a vontade de Deus para o relacionamento da igreja, está em Cantares 8, 4. Não iniciar um relacionamento fora do tempo, precocemente. Não despertar na criança, no pré-adolescente, o desejo pelo sexo oposto fora do tempo. Isso é perigoso. Isso é terrível. E nós precisamos aplicar isso na nossa família, nos relacionamentos da igreja.
E cada vez mais cedo tem ocorrido isso. E o mundo tem ignorado tal coisa. E isso diariamente ocorre, todos os dias. E o índice, a média de relacionamentos tem caído. A média de idade tem sido cada vez menor. Cada vez com menos idade, garotas estão se apaixonando por garotos. Rapazes estão se apaixonando por garotas. Está sendo despertado sensualidade, desejo sexual, atração pelo outro sexo. Num tempo precoce. E eu quero tratar disso com você, do padrão bíblico para o namoro, de alguns princípios bíblicos, à luz da Escritura, não à luz das ciências humanas, das ciências sociais, da psicologia, da cultura ocidental, não à luz da malhação, da novela das 6, das 8, das 10, não à luz de Romeu e Julieta, de Shakespeare, não à luz da literatura mundana, ímpia, mas à luz das Escrituras. Quais são os padrões para um homem estar com uma mulher? Quais são os princípios e conceitos para a mulher estar com um homem? Segundo a luz das Escrituras, segundo a vontade de Deus revelada nas Escrituras. O que ocorre quando nós aplicamos? Você que é solteiro, você que já está namorando, você que é pai e tem filhos, quando você aplica os conceitos, quando você coloca o relacionamento debaixo das balizas da Escritura, você tem a aprovação de Deus, a bênção de Deus, a proteção de Deus, e você tem um relacionamento salutar. E não o que a gente encontra, relacionamentos sofríveis, despedaçados, dispendiosos, tristes, garotas que carregam sequelas e traumas de inúmeros relacionamentos. Garotos que carregam traumas e sequelas de relacionamentos frustrados, fora do tempo. Sentimento de culpa por causa da atividade sexual antes do casamento. Sentimento de culpa por parte do acusador de não estarem bem com Deus, sabendo que erraram e falharam. Tudo isso por conta de não aplicarmos os conceitos e o padrão que Deus revelou para o relacionamento cristão, tornando assim a igreja diferente desse sistema falido e caído, que é o mundo. Isso tem tudo a ver com a família, por quê? Porque os casais hoje, de namorados, independente da idade que têm, serão as famílias futuras, serão os progenitores futuros, serão aqueles que produzirão novos frutos à nação. E como está sendo conduzido esse relacionamento? Serão os profissionais de amanhã, os cidadãos de amanhã, os pastores de amanhã? E se esse relacionamento não estiver alicerçado nas Escrituras, ele pode estar compreendendo pecado, desobediência e infertilidade, esterilidade espiritual. Vamos aprender então alguns princípios tirados das Escrituras. Nós sabemos que não há a palavra namoro na Escritura. Nós sabemos que isso não é escrito de forma clara. Mas nós podemos, pela leitura, pelos relacionamentos de Gênesis e Apocalipse, nós podemos caracterizar qual é o padrão para a igreja. Então, a mensagem é para você solteiro, para você que já namora, para você que vai namorar, para você pai que tem filhos que namora, que ainda vão namorar, iniciar um relacionamento heterossexual, à luz das Escrituras, como deve ser, como a igreja deve andar. Primeiro princípio, primeira coisa que nós devemos aprender. Se você tem lápis, papel, caneta, uma boa memória, anote. Primeira coisa, a relação amorosa só deve ser iniciada ou tem que ser iniciada com um só propósito, o matrimônio. A relação amorosa, o relacionamento amoroso ou namoro, só deve ser iniciado com um só propósito, o matrimônio. Não há nas Escrituras, não há em qualquer parte, em qualquer texto, um ajuntamento de homem e mulher que não resultou em casamento.
não há o que foi debaixo da bênção, o que foi lícito. Estou dizendo os casos ilícitos, como de Sansão, por exemplo. Eu estou dizendo aquilo que foi preparado por Deus. O namoro só deve se iniciar, deve se projetar, se pensar. Ou aqueles que estão tendo um relacionamento amoroso devem ter como fim uma só coisa: o matrimônio. O matrimônio. Você encontra casais na igreja? Na minha igreja, Aliança do Calvário. Casais. Um jovenzinho de 16 com a garota, desfilando uma aliança de prata. Aquele namoro bonito, viçoso. Você chega para ele. Vocês estão namorando? Estamos. Quando vocês vão casar? Casar? Você está louco? A gente não vai casar, não. Não? Então, estão namorando para quê? Bom, para curtir. O namoro não é um fim em si mesmo. Ele não tem qualquer valor se ele não convergir no matrimônio. Ele apenas é a ponte que vai levar ao propósito, o matrimônio. Se isso não ocorre, é pecado de lascívia. Não, peraí, eu estou namorando porque é entretenimento. Eu estou namorando para me divertir com ela. Eu estou namorando para me abusar do corpo dela e ela para abusar do meu. E quando nós nos gastarmos, ou quando nós nos quando saturarmos um do outro, nós largamos. Isso é pecado de lascívia. Isso não é padrão para a igreja. Nosso relacionamento não é consumista. O que é um relacionamento consumista? Você vai numa loja e experimenta 10 calças para ver qual que é a melhor. Então você a leva. Nós não fazemos assim na igreja. Nós não experimentamos 10 garotas até acharmos a nós. Nós não experimentamos 10 garotos até acharmos o nosso. Não é o padrão bíblico. O relacionamento deve visar o matrimônio. Estatísticas afirmam que a maioria dos casais cristãos tiveram 5 relacionamentos sérios dentro da igreja. Isso é pecado. Isso não é o padrão bíblico. Por mais que você vai dizer, pastor, 99,9% do planeta Terra faz o oposto que você está dizendo. Nem por causa disso deixou de ser bíblico. Pastor, aqui comigo, ali, acolá, funciona o oposto disso. Nem por isso é bíblico. O que o pastor Hernandes Dias gosta de dizer? Nós trocamos o que é certo pelo que dá certo. Pragmatismo. Não, mas aqui dá certo. Não é por isso, nem por isso dá certo. Então deve visar isso. Por que namora? Para usar do templo do Espírito Santo, um do outro, que são seus corpos. O que ocorre quando não temos em mente o matrimônio? Agora você entende por que há essa grande quantidade de pecado, de imoralidade dentro do corpo de Cristo? Por que os jovens estão caindo na cobiça, na masturbação, na fornicação, na lascívia? Por não terem relacionamentos que visam o casamento, tiram do casal a responsabilidade. Tirando a responsabilidade, leva eles à liberdade de pecar. Afinal de contas, eu não tenho projetos com essa garota. Afinal de contas, eu não tenho projeto com esse garoto. Eu apenas vou me divertir do corpo dela. Eu quero uma companheira, eu quero me entreter com esta pessoa. Dando abertura para quê? Para cobiça, para masturbação, para fornicação, sexo antes do casamento. E para lascívia, que é o pecado. Todos acham que pecado antes de solteiro é só o ato sexual. Não. Muita coisa que não é o ato sexual que ocorre para os casais também é pecado. E isso está ocorrendo no corpo de Cristo.
E uma porcentagem altíssima de casais cristãos vão para o altar, vão assumir o compromisso do matrimônio já tendo feito sexo antes do casamento dentro da igreja. Isso é sério. E nós não podemos aceitar isso. Se você está namorando, não, pastor, eu não concordo e eu não vou casar. Tudo bem. Então você está namorando para quê? Bom, eu não sei. Eu sei lá, o cara é legal. Lembre-se disso, o relacionamento amoroso, o namoro deve se iniciar, deve ter como fim, deve convergir para o matrimônio. Isso é o perfil da Bíblia. Nós não experimentamos, não somos animais no cio que vamos trocando até achar uma parceira. E é isso que muita gente faz. O termo é forte, é agressivo. Mas é isso que nós fazemos. E corrompemos o templo do Espírito Santo. E o deixamos imoral. E cometemos todo tipo de pecado de moralidade por não termos um compromisso com o nosso parceiro. Segundo princípio, agora vem o grande dilema. O grande dilema dos casais cristãos, dos jovens cristãos. A grande pergunta: quando deve se iniciar o namoro? Jovem, adolescente, criança, ou qualquer outra categoria, solteiros. Pastor, nós sabemos que temos que ter uma conduta diferente, nós sabemos que nós somos nascidos de novo, temos a mente de Cristo, mas olha aqui, eu não tenho o dom do apóstolo Paulo, não. Eu quero ter uma pessoa aqui, tudo bem, concordo com o que tu disse, mas é uma intriga do tempo. É uma intriga saber quando que eu inicio. É um grande dilema, pois nós também temos balizas bíblicas e regras quanto ao relacionamento. Segundo a psicologia, ciências humanas, os estudos seculares, quando se inicia o relacionamento? Sabe quando? Segundo a psicologia? Quando é despertado o desejo na pessoa, na criança, no jovem, pelo sexo oposto. Esse é o sinal que deve se iniciar o relacionamento. Por exemplo, eu sou pai, garotinho, criança, brinca de boneco, carrinho. 11, 12, 13. Desperta o desejo. Nossa, gostei da gatinha, da menina, da mocinha. Eu senti atraído por ela. Ou ela por mim, ou ela por outro. Esse é o sinal que deve se iniciar um relacionamento. Segundo essa cultura mundana. E o que ocorre? Cada vez mais cedo é despertado o desejo nos jovens. Então, segundo esse princípio, cada vez mais cedo vai se iniciar relacionamentos. Nós vamos nos deparar com isso. Então, é por isso que você tem visto casais tão jovens, 15, 14, 13 e até 12. E eles dizem, não há como evitar. Se nasceu o desejo, se já se despertou, é sinal que eles já têm uma certa estrutura para responder sozinhos pelo relacionamento. E isso tem ocorrido cada vez mais cedo entre os jovens. Então, a medida de idade de iniciantes tem sido cada vez mais baixa. E por que é que tem sido cada vez mais baixa? Por causa da violência moral ou imoral que os nossos jovens têm sofrido. Cada vez mais cedo é despertado sobre eles o desejo pelo sexo. Eles têm sido violentados. Minha irmã, você que é casado, meu irmão, você que é mais velho. Antigamente, 20, 30 anos atrás, uma menina de 15 anos era uma criança. Penteava cabelo de boneca, punha bebezinhos para dormir. Hoje, uma menina de 15 anos já é mãe de um menino de 2. Um jovem de 16, 20, 30 anos estava brincando de pique-esconde, subindo em árvore, jogando futebol. Hoje já está cheio de espinha na cara, cabelo arrepiado e se bobear, pai.
Sabe por quê? Porque a consciência da criança está sendo violentada. Sabe por quê? Porque pais estão deixando crianças assistir programas que nem eles poderiam. Imoralidade na TV. Cenas de sexo, cenas de violência, cenas de estupro, aborto, pedofilia, cenas de lesbianismo, homossexualismo na TV. Sites, salas de bate-papo que induzem crianças, que induzem adolescentes a prática sexual precoce. E literatura, literatura profana, literatura vulgar, literatura imoral. Amizades. Com quem teu filho está andando? Com quem está saindo? Com imorais? Com pessoas que não têm a mente de Cristo, que não professam a nossa fé? Eles estão sendo violentados por essa cultura sodomita, por essa cultura adúltera, por essa cultura imoral. Então você já vê garotinhas de 10 anos já se vestindo de forma sensual. Você vê em algumas igrejas casais que já namoram com 12 anos, chegam de mão dadas para o culto dominical. Você encontra meninas de 8 anos já paquerando garotinhos. Então, se já despertou numa menina, num jovem com essa idade, a dificuldade que o pai vai ter para impedir um relacionamento precoce será brutal. É dever dos pais proteger a inocência dos filhos, guardar a inocência dos filhos. O seu filho não tem que ficar enfurnado na internet, nem na TV. Tem que ser muito bem selecionadas as amizades dele. Você tem que proteger seu filho. Você já viu quando chega um estranho, ou um tio seu, um tio jovem do seu filho, e chega lá para o seu garotinho com 8, 10 anos, nossa, que mocinha bonita, já tem namoradinho? E aquele tio pangaré, pangão, que vai pegar o menino, e a mulher que vira homem, quanto você já pegou? Pega no colarinho desse homem e diga para ele, não tira a inocência do meu filho. Não tira a inocência da minha filha. Não polua ela com essas atrocidades que você digere todos os dias. A minha filha vai brincar, a minha filha vai ter comunhão com os pais, a minha filha vai se alimentar, a minha filha vai estudar, a minha filha não vai ser despertada dela esse desejo antes do tempo. É dever dos pais proteger. Você sabia que uma criança até 6 anos de idade nunca poderia assistir televisão? Porque ela não sabe diferenciar o que é realidade da fantasia. E o que a gente vê? As maiores babás do universo. As TVs. Carrinho de bebê. Vai TV, cuida. Polui meu filho. Destrói meu filho. Daqui um dia teu filho está lá no carrinho falando assim, olha a faca! Se ele não pegar a faca. Mas eu não sei. Cuidado. Até os brinquedos. Você, mães e pais aí que tem mais de 40 anos. Que boneca que você brincou, mãe? Suas bonecas eram lisas, de plástico, baratas. Hoje as bonecas têm genitália, seios. Uma mãe me relatando, dizendo que viu a filha beijando a genitália da boneca e dizendo, mamãe, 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 eu gosto de outra menininha. Olha a violência que está sofrendo. A gente não pode, meu irmão, nós temos os extremos. Nós temos o advento hoje que tudo é espiritual, tudo é demônio, tudo é capeta. E nós temos o outro que nada, né, nada faz mal, nada é espiritual. Temos que ter um equilíbrio, saber que há coisas que fazem mal para os nossos jovens. Estão despertando sensualidade, libido, desejo, imoralidade. E eles vão querer ingressar no relacionamento ainda com idade 12, 13, 14, sem qualquer estrutura para sustentar um descomunal relacionamento. Então, esse prognóstico das ciências sociais é espúrio, é uma farsa. Vem de mentes corruptas, vem de Freud. Ah, eu gosto muito de Freud. O que você tem contra Freud? Nada. Ele só escreveu tudo que escreveu, dizendo tudo que eu escrevo é contra o cristianismo. É uma afronta contra o cristianismo. Não, mas eu tiro de Freud só o que presta. O que você tira de Freud que presta, também não presta. Tira de Cristo que presta. Freud explica, ainda bem que ele explica. O meu Jesus, o teu Jesus, ele não explica, ele executa. Ele faz.
Então é assim. Tirando precocemente vocês, nossos filhos. Então, para ele, a idade do namoro é quando desperta atração pelo sexo oposto. Terceiro, a resposta. Qual é então o tempo de iniciar o namoro debaixo da luz das Escrituras? Para que caminhemos para uma igreja santa, para relacionamentos santos, para uma família santa, saudável, próspera, forte, vigorosa, robusta, que tenha um aval de Deus, um aval dos céus, que seja diferenciada desse transtorno que está à nossa volta, que sejamos sal da terra, luz do mundo, brilhando no meio de uma geração corrupta e perversa, professando as verdades da fé, das doutrinas da graça, sendo diferença no colégio, nos relacionamentos, aonde andarmos, ali o perfume de Cristo se espalhar. A Bíblia diz que nós nos testemunhamos de Cristo subindo um caixote e pregando, assim diz o Senhor, nós testemunhamos com a nossa vida, com as nossas boas obras. Olha, aquele casal ali é um testemunho para mim, eu me converti por ver a conduta daquele casal. Eu fico impressionado com a placidez daquele casal, com a postura, com a retidão, com a decência daquele casal. E eu fui procurar saber. São crentes em Jesus, temem a Deus, por isso levam um relacionamento daquele. Me quebrantei, professei a mesma fé. As boas obras glorificam a Deus e são testemunho aí, meu irmão. Talvez não é a proclamação do Evangelho só que você vai ganhar. Sua conduta dentro de um estabelecimento do seu namoro pode impactar gregos e troianos. Isso é fantástico. Quando começar, então? Qual a época certa segundo a luz das Escrituras? A resposta vem do primeiro princípio. Se o namoro só tem um propósito, casamento, se deve apenas visar isso, e o contrário disso compreende pecado, quando é então que deve se iniciar um relacionamento? Quando o jovem é homem. Quando o jovem é maduro. Quando o jovem tem estrutura, alicerce, fundamento, condições de sustentar um relacionamento. Tem gente que acha que relacionamento, meu irmão, é desenho animado. Se você souber o que representa um relacionamento, que coisa séria, melindrosa, complicada, sensível, que é um relacionamento, você não entraria por entrar. E nem levaria às vezes como leva. É seríssimo, é brincar com fogo. Você está mexendo na estrutura emocional, psicológica, espiritual de uma pessoa. Você está fazendo um compromisso com alguém que tem uma história, uma família. Você pode causar feridas irreversíveis. Então, relacionamento é quando o jovem é homem, quando ele tem maturidade, quando ele tem equilíbrio emocional, quando ele tem condição de sustentar. Meu irmão, você já viu casais que não têm estrutura psicológica e emocional, que namoram precocemente? Quando acontece uma crise, aquele jovem ou aquela menina não tem estrutura para suportar a crise, brigaram, estão sem se falar. Ela vai ser tão abalada, ela vai ser tão, vai desequilibrar, vai mexer com todas as estruturas. Ela vai cair, baixar o rendimento escolar. Ela vai começar a ter doenças psicossomáticas. Ela pode ficar depressiva. Ela vai mudar as atitudes com a família, vai ser grossa com os pais, irredutível com a mãe. Por conta de não sustentar uma crisezinha pequena no relacionamento que ela iniciou precocemente e não tem condição de sustentar. Por isso não pode se iniciar de qualquer jeito. Equilíbrio emocional. Condições de sustentar um relacionamento que pode projetar o matrimônio. Gênesis 2:23 diz o quê? Deixará, pois, o menino teu pai e tua mãe se unirá à sua mulher. Assim? Deixará, pois, um homem. Deixará, pois, aquele que tem estrutura. Deixará, pois, aquele que tem equilíbrio. Aquele que tem consistência. Aquele que tem habilidade, destreza. Não estou dizendo que tem que ser um PhD ou um homem. Não. Básica suficiente para tirar a garota
dos pais e dá a ela um respaldo à altura que os pais, se não, não faça isso. Quando ele tem condições, deixará o homem. O que compreende ser homem? Você que quer namorar. Presta atenção para você, garota. Não, ele é um gatinho no lado dele, não pode aí. Você está namorando com um rapaz. 11h33, está dormindo. Acorda, vai comer leite com chocolate. Das 2h30 até 5h30, PlayStation 2. Aí a noite ele vai te pegar. Não tem condição. Não é homem. Os pais são responsáveis por formar os filhos, homens. Fazer os homens. A sociedade não quer formar homem, quer pirralhos. Pessoas que não têm compromisso. Quer namorar? Sabe trocar uma lâmpada? Então pegou pesado. Lâmpada nada. A unha do pé, pelo lado da mão, tudo bem. A mãe, a do pé. Sabe cortar? Não. Mas eu vou pegar a menina e nós vamos casar. O que você tem? Eu tenho uma Caloi 10 e 50 reais no banco. Vai colocar ela no cano, vai comer meio McDonald's, acabou o dinheiro. Não, pastor, mas o justo viverá da fé. Eu tenho fé em Deus que vamos prosperar. Nem isso, se você for para o Universal, tu prospera, meu irmão. Até porque o que você, o pouquinho que você tiver, eles vão tomar. Agora, quanto vale essa Caloi 10, hein, menino? Manda ela aí. Ô, Jesus. É a verdade que eu posso fazer. É assim que se projeta, então, um relacionamento. Como se inicia um relacionamento que dê segurança para a mulher? Deixa eu te dizer aqui, jovem, solteiro. As mulheres não precisam de meninos. As mulheres não precisam de playboyzinhos. As mulheres não precisam de PHDs em PlayStation. As mulheres não precisam de jovens com a cueca de força escrito Pitbull. Não precisam. As mulheres precisam de homens. A igreja precisa de homens. O seu sogro, meu filho, precisa de homem. Para estar com a filha dele. Homens. E nós temos que formar homens. Meu irmão, isso aqui é uma cultura de alguns tempos atrás. Não é muito tempo, não. 30, poucos ali atrás. Os jovens homens, chefes de casa, trabalhavam cedo. Tinham ofício. Se formavam cedo. Hoje é cursinho. Tem faculdade de cursinho. 7 anos fazendo cursinho. Já formei no cursinho, pastor. Nós devemos fazer os homens. Provérbios 13, 20 diz o quê? Eu costumo usar um termo lá na igreja. Tem jovens que são verdadeiras marmotas. Por que um jovem é uma marmota? Porque ele anda com outra marmota. Provérbios 3:20 diz assim, que o jovem tem que andar com o sábio e se torna mais sábio. Os jovens têm que andar com pessoas mais velhas, idôneas. Pessoas estruturadas que os ensinem a ser homens. Pai, você devia passar mais tempo com o teu filho. Obreiro, presbítero, invista mais nos jovens. Não só com eventos que só fiquem jovem com jovem, mas pessoas que ensinem regras bíblicas, teológicas, pessoas que ensinem estilo de vida, experiência de vida, ensinem coisas maduras, responsáveis. Agora o cara do cabelinho arrepiado que joga play, vai, só anda o campeão do jogo que ele joga, que ele está ferido porque não ganhou do outro. Não tem cabimento. Ele anda por aqui, aí, cara, vamos lá. Não. Ele não vai aprender a ser homem desse jeito para começar um relacionamento bíblico. Se você olhar na Bíblia, José, jovem, Davi, jovem, Sadraque, Mesaque, Abednego, Daniel, jovem, homens que já tinham estrutura. Homens que já tinham ofício, homens que já tinham responsabilidade, melhor, jovens que já tinham responsabilidade, maturidade, equilíbrio, controle. É assim na antiguidade. Os jovens homens, os meninos, garotos, rapazes, já eram condicionados, estruturados, formados para serem homens. Então, quando me desperta o desejo
a carência pelo sexo oposto não é um sinal que eu devo iniciar o relacionamento, e sim é um sinal que eu devo me preparar, amadurecer, estudar, agregar valores, virar homem, e então iniciar o relacionamento. Suponhamos que um desejo surja 14 anos, 15, 16, 12, não sei. Aquilo é sinal para um rapaz já pegar garotinhos, Deus tem uma relação desestruturada, sem ter como fim o casamento, sem qualquer equilíbrio. Não! Aquilo é o termômetro, aquilo é um sinal que já que despertou, agora ele tem consciência. Eu vou virar homem, vou crescer, agregar valores, ter condição de sustentar um relacionamento que visa o matrimônio. Então, um ano, dois, três, cinco, seis, não sei, ele vai se preparar. E até que ele tenha uma estrutura que possa ser chamado de homem. Ele pode iniciar um relacionamento. E quem tem mais de 40, 50 que sabe o que eu estou falando. Eu tenho certeza que começou a trabalhar cedo. Que estudou, lutou com a vida e tinha responsabilidades na sua adolescência. Eu tenho certeza. Por isso você vê que esses casamentos estão sólidos ainda hoje. Esses casamentos que foram feitos 30 anos atrás, 20, 30, até 40, são sólidos, porque foram iniciados com essas balizas. Quantos estão entendendo isso bem? Quando o rapaz é um ser homem também compreende idade apropriada, estrutura psicológica, emocional, condição financeira. Ah, essa aqui eu não falei. Condição financeira também. Pai, eu saí com a Marcinha hoje. 50 conto aí, velho. Não tem condição de pagar um picolé pra moça? Tem que ter uma estrutura financeira. Eu não estou dizendo aqui que o cara precisa ser o Eike Batista. Está na moda agora, né? Eu não estou dizendo, mas ele tem que ter uma condição. E quando o camarada sai, é a menina que paga. Que coisa feia. Você sabe, né, amor, a crise, né? Né? Se você pagar para ele, eu puxo a tua orelha. Não faz isso. Estrutura financeira, profissional, ele tem que ter uma condição de prover para a moça. Eu sei que hoje há uma divisão. A mulher hoje ajuda bastante o homem, né, no mundo que estamos vivendo, mas essa visão feminista que domina não é bíblica. O provedor da casa não é a mulher. A mulher é a auxiliadora. O provedor é o homem, o macho. É ele que provê proteção para casa, provisão e educação para o homem. A mulher auxilia nessa função que ele tem. Agora o camarada quer iniciar um relacionamento, ele não tem condição de proporcionar nada, nem de projetar um futuro para a mulher. Ele precisa ter essa estrutura básica mínima. Quarto princípio. É o homem que inicia o relacionamento e não a mulher. Ah, não, você não vai falar isso, não. O pastor não está entendendo o tempo. Eu dá um beijo, homem. Vamos atrasar, vai pregar na roça, pastor. Não, pastor, se liga. Liga, meu pô. Estou em São Paulo, mano. Tá ligado? Não, pastor, isso aí é os mano. É outra ala. Você errou. Meu irmão, para as mulheres agora. Não é eu, não sou eu. Nem a cultura, nem a presbiteriana, nem a batista, nem nada. São as sagradas escrituras. Segundo a Bíblia, uma mulher que se dispõe atrás do homem, Provérbios 7, é uma mulher imoral. É chamada de imoral. Na Bíblia não há relatos de mulheres procurando homens. Os únicos relatos que tem são de mulheres imorais. Quem foi atrás de Rebeca? Foi ela mesma? Foi Isaac. Buscar. Quem inicia o relacionamento à luz das escrituras pode ser simples, bobo, pela nossa cultura modernista hoje, mas são princípios bíblicos
É o homem que inicia o relacionamento. É o homem que vai atrás da Rebeca. É o homem, foi lhe dado a ele essa função, esse encargo, foi lhe dado a ele esse dever. E para ele não é imoral, não é ilícito, não é antibíblico. É salutar ele fazer. É um homem que inicia. Gênesis 2:24. Portanto, deixará o homem, seu pai e sua mãe, e ele se unirá à sua mulher. Ele irá até a sua mulher. É o homem, não é a mulher. A mulher procurar rapaz, a mulher dar de cima, a mulher querer se insinuar, não é bíblico. Por mais que você esperneie e não concorde, porque temos os valores alterados, e eu também puxo a história, ainda bem que a história está comigo essa noite. Se você perguntar para os mesmos antigos, que estão aqui, não estou chamando ninguém de velho, glória a Deus, você vai ver que tem um tempo atrás era um absurdo uma mulher chegar no menino. Um absurdo existia. Isso entre os ímpios. Mas é um conceito bíblico. Sempre era o homem que investia, que ia atrás, que procurava. Como é que era o ditado? Eu vim pedir a mão da tua filha em casamento. Não é a filha que veio pedir a mão do filho em casamento. E o oposto disso, a Bíblia considera mulher imoral. O homem que vai. Suponhamos que o homem encontrou. Agora ele encontra. Qual é o próximo passo? Então, o que ocorre aqui? São os princípios. Primeiro, o matrimônio. O relacionamento se inicia visando o matrimônio. Tudo bem, eu tenho isso. Segundo, qual a idade? Quando eu tenho um desejo pelo sexo oposto? Não. Quando eu sou homem. Quando eu tenho condição de sustentar a responsabilidade que é o namoro. Estrutura espiritual, emocional, psicológica, financeira e até física. Para sustentar o relacionamento. Quando eu sou homem. Depois, são os homens que procuram as mulheres. Os pais devem ensinar os filhos a ser homens. Os pais devem proteger a inocência da criança. E é o homem que vai atrás. Ele encontra. Está tudo nessa etapa. Está tudo tranquilo. Está maduro, tem estrutura, condição. As idades são compatíveis. Cuidado. Chega lá no gabinete, pastor, estou gostando do Jairzinho. Quantos anos que ele tem? 39. E você? 15. Tem que ter. Meu irmão, bom senso. Bom senso. Pode parecer muito bonitinho, mas eu quero ver daqui 10 anos. Tem que haver, então, um equilíbrio. Encontrou. O que deve se fazer, então, quando já está tendo a química? Quando é uma coisa embasada, salutar, espontânea, gostosa? Você deve agora buscar conselhos das autoridades espirituais. Deve-se ter isso e não deve ser desprezado. Provérbios 4.1. Quem puder abrir. Provérbios 4.1. Textual também. Ouvi, filhos, a instrução do pai. E estais atento para conhecer o entendimento. O que a Bíblia diz para você, solteiro? Ouvir a instrução do seu pai. Você deve passar o caso para o teu pai. Irmão, eu não posso ignorar esses princípios. É justo, é saudável, é bíblico comunicar aos seus pais o que eles pensam a respeito dessa pessoa, do relacionamento, da estrutura. Não importa até se eles são ímpios, são pessoas vividas, experientes. Há neles colocado um fundamento, um princípio que o próprio Deus colocou para proteger os seus filhos. O pai sabe o que está falando. Ele deve avaliar a pessoa que você está. Ele deve avaliar você, as condições. Você deve comunicá-los, pedir a bênção deles, apresentar, porque está aqui, filho, ouve a instrução do teu pai. Qual outro mandamento? Honra o teu pai e a tua mãe. Honrar é prestar contas.
você deve então prosseguir, porque essas são as balizas bíblicas. Segundo, 1 Pedro 5,5. Quem puder, abra. Diz assim: rogo-vos igualmente aos jovens, solteiros, sede submissos aos que são mais velhos. Outros sim o trato um com os outros, cingivos de humildade. Até aí. Outras traduções, sede submissos aos anciãos ou aos presbíteros. Você deve comunicar aos anciãos da igreja. Tem que ter o aval da liderança. Minha irmã, seu pastor é um homem experimentado, maduro. Quantos casos já não tratou? Ele pode te alertar de um perigo iminente. Ele pode te orientar, talvez agora ainda não. Talvez ele pode dizer, agregue mais valores. Talvez pode dizer, ore mais um pouco. Analise bem se essa pessoa, enfim, pode estar te livrando de um desastre. Não pense que teu pai, quando te dá uma ordem, é teu inimigo. Não pense que a tua mãe, quando dizer, minha mãe que não gostou dele, mas eu gostei. Não. Talvez é um princípio colocado dentro dela, o próprio Deus está dirigindo para evitar uma tragédia na sua vida. Segundo o conselheiro, não podemos ignorar. Veja bem lá na igreja, por exemplo, onde eu sou pastor, eu tenho pastoreio. Todos esses princípios aqui eu ensino para a igreja. Deixa eu te dizer. Eu trabalho com algum grupo de discipulado. E eu discipulo pessoalmente muitos jovens. Todos os jovens solteiros que eu acompanhei, pelo menos até o presente momento, Deus me deu essa graça. Louvado seja o nome dele. Todos os jovens solteiros que eu cuidei, iniciaram um namoro dentro da igreja. O primeiro namoro pós-conversão. E todos esses que iniciaram se casaram, tendo namorado uma só vez. E, inclusive, eu fiz um casamento deles ontem. De dois jovens que eu formei, discipulei, que namoraram pela primeira vez depois de convertido na igreja, se casaram ontem. Eu fiz um casamento. Não houve nesses casais, eles não precisaram namorar 5 vezes cada um. Trocaram. Eles ensinaram. O que que eles fizeram? Condição, estrutura, idade. Sim. A parte masculina, homem, competente. Sim. Concepção dos pais. Sim. Concepção da liderança, no caso eu e outros irmãos. Sim. Como iniciaram? Iniciaram. Namoraram, não sei se quase 2 anos. Se casaram ontem. Outro fato que eu quero dizer, pelo menos esses que eu cuido, mais ou menos uns 15 casais, desses que casaram, nenhum deles se casou tendo fornicado antes. Nenhum deles violou a garota ou jovem antes do matrimônio. Foram tentados? Foram. Tiveram outros pecados? Tiveram. Foi dificílimo? Dificílimo ao culto. Foi. Mas não pegaram. Por quê? Inseriram essas balizas no seu relacionamento. Agora estão casados. Oh, imagina um casal de homem. Estão dando de braçada hoje, noite, de noite, amanhã. Não é mais pecado. Aleluia! Eles vão viajar amanhã para Viena. Ai, que chato! Vai, não volta não, irmão. Quer dizer, viraram homem, agora hoje são marido e mulher, homem e mulher, esposo e esposa, casado debaixo das balizas da escritura, sem cometer fornicação, sem violar a autoridade do pai e da mãe, sem violar a autoridade dos anciãos, tendo estrutura, não chamou a menina para passar fome com ele, vai lhe proporcionar uma condição, esse rapaz é advogado, essa jovem é violinista da igreja. Fantástico. Nós devemos seguir esses princípios. Então consulte seus pais.
Segundo, consulte os anciãos da igreja. Terceiro, a família da moça. Você, homem, antes de começar a namorar com a garota, tem que falar com os pais dela. Vou te dizer de um homem que fez isso. E eu acho que ele deu um pouquinho, tinha um pouquinho mais de estrutura que você. Um tal de Moisés. Foi Jetro que preparou Séfora, ou Sípora, para Moisés. Tinha que ter a concepção do pai, da mulher. Eu sei que tem um monte de gente que não dá importância para isso. Até os pais da menina. Pastor, quando eu fiquei sabendo, já estava no casamento marcado. Eu não tinha mais jeito de evitar. Não. E vou te dizer mais. O pai e a mãe têm autoridade. Não. Nós não estamos vivendo o tempo medieval, ortodoxo, oriental. Eu escolho quem você vai casar, menino, com a lava pelo amor de Deus. Não, eu sei que não é isso. Mas nós também não estamos vivendo. Pai, eu saio a hora que quero, com quem eu quero, volto a hora que eu quero, fico com quem eu quero, e não tem que falar nada para você. Os seus pais têm que avaliar esse rapaz. Está havendo dois problemas. Primeiro, a filha não quer prestar conta para os pais e não quer apresentar o garoto. O rapaz não é homem coisa nenhuma e está com medo de encarar o sargento coronel. Os pais da menina estão pouco importando. Eu confio na minha filha. Eu não confio nem em mim. Eu vou confiar no meu filho. Ah, pergunta para qualquer homem 40 anos. Você confia em você? Você com a mulher? Não, você com a mulher linda, sozinho com ela, na sala, você não confia? Você é velho, estruturado, sábio. Não tem condição. Imagina teu filho de 16, 17, 18, 20. Os hormônios te lindo. Vai confiar nele. Os pais da menina. Não estou deixa isso aí, não estou não. Estou te dizendo que só para pai aqui. Só para pai. Eu creio que todos os pais aqui têm carro. Um garoto pega, não sei de qual carro que é o teu. Um garoto de 16 anos. A uma hora da manhã. O cara não é nada seu, pirrado. Aquele que se adora. Você quer pôr debaixo da roda do carro? Ele vai lá uma da manhã, você dormindo. Vai no teu porta-chaves, pega a chave do teu carro, serra que você está pagando, ou aquele de estimação. Ele sai com ele a madrugada inteira, dá cavalo de pau, dá uma riscadinha no tempo, meu Deus do céu. Dá uma amassadinha e tenta arrumar, detona. 4h35 ele aparece no teu carro e joga ele lá. No outro dia você fica sabendo. O que você faz com esse camarada? Você parte a cara dele. Não é? Agora tem um detalhe. Ele vai dar uma da manhã e não é teu carro que ele vai pegar. É tua filha. E valeu. Vai rolar com ela até as 4h35. Vai tocar nela. Vai abusar dela e depois te devolve. 4h35. Você vai deixar, pai. Se você é capaz de ficar irado porque pegou o teu carro de estimação que está pagando, que é luxuoso, não sei o quê, e abusou meu cavalo de pau, abusou. Imagina a tua filha. Não tem mais valor. A tua herdeira, a tua filha. E você vai deixar um brutamonte jogador de PlayStation que não trabalha tocar na tua filha? Sabe qual é o projeto lá da minha igreja? O cara está namorando com a minha filha. Primeiro tu vai sair comigo. Uma semana você vai me namorar. Se passar pelo teste, filho, tá aprovado. Ah, imagina que não era a minha filha. Meu irmão, não é nada. Tem que esquecer assim. Mãe,
mãe, eu tenho que... Quem é? O que que faz? É filho de quem? Que ofício se ocupa? Qual fé que professa? Quer saber? Não, eu quero os dados desse rapaz. Eu quero saber com quem minha filha está andando. Por isso, um monstro aí está andando com ele. Não. Deve ser esses princípios. Devem ser aplicados. Tendo passado por tudo isso, que parece um fardo, mas é pelo contraste ímpio mundano que estamos inseridos, que nós muitas vezes achamos isso fardo. Você pode iniciar o namoro. Agora eu não quero mais não, pastor. Misericórdia. Você pode iniciar o namoro. Debaixo da bênção de Deus, no tempo certo, no tempo de Deus, estrutura física, psicológica, emocional, financeira, pais aprovando, aprovação dos anciãos, visando e tendo condições do matrimônio, podem iniciar, convergindo no matrimônio como resultado final. Essa é a estrutura bíblica. Se você se pautar na extensão da mensagem, você vai imaginar, pastor, isso é impossível nos tempos de hoje. Mas se você analisar cada princípio, você vai ver que não. Você vai ver que eles são importantes. Você vai dizer assim, mas e minha liberdade? Isso não é liberdade, é deixá-los em situações impossíveis de manter a santidade ou cumprir os padrões bíblicos. Fazer o contrário é deixar vocês numa situação dificílima. Deixa eu te dizer, esses princípios que eu estou ensinando aqui, muitas famílias tradicionais antigas, independentes da fé, já praticavam nos seus lares. Já praticavam. Irmão, namoros que 10 horas da noite tem. Camarada tinha que ir para a casa da garota, 7:30, 8. Ele namorava na sala com o pai no meio, aquela barba cerrada, dava 10 em ponto. Só aquele selinho no portão. E embora. Agora, para nós que rimos, qual tempo era melhor? Para a família, para a moral e para a igreja? 30 anos atrás ou hoje? Ou agora, que essa loucura? Tem pai que deixa o filho namorar no quarto. Meu Deus do céu, é forte que eu vou falar. Meu irmão, você está pavimentando a estrada para depois do quarto, o motel. Namora no quarto. Tem lugar mais propício para o pecado? Quarto, quatro paredes, porta fechada, cama. Isso não tem cabimento, isso é um absurdo. Onde que eu estou falhando? A menina engravidou, eles não param de pecar, ela está triste, briga e quebra o pau, e meio fax e quebra a celular, e uma bagunça. Essa libertinagem que estão dando para os nossos filhos. Você pode começar. Começando, agora o fim, último tópico. Namoro santo. Regra básica. Não estar a sós com outra mulher que não seja sua mãe, em lugares e horários. Tem gente querendo tirar o sapato ali, eu acerto ele. Não tem outra regra, pode ver. Quem ainda acredita que sexo antes do casamento é pecado, levanta a mão. Graças a Deus. Não, tem lugar que você vai, eu não sei o que, que vai virar daqui, daqui uns dias, não. Eu não sei, sinceramente. Daqui um dia você vai olhar na rua e dizer, o que, que é aquilo? Homem, mulher, terceira classe, querubim, serafim, potestade. Você vai sair na rua, o que, que é aquilo? É uma mistura de Elton Maravilha com Dercy Gonçalves. Imagina, uma mistura de... Deixa eu ver. Não sabe. E como que se evita esse tipo de pecado? E para isso não tem conceito direto. Fornicação, sexo, casamento, a lascívia, que é tudo aquilo que restante de pecado.
pecados, que não é penetração, é nudez parcial, irmão que vai, irmão que vem, e aleluia, e glória a Deus, quer dizer, a Deus não é glória nenhuma. Só tem uma maneira: restringir o contato físico. Temos que tomar muito cuidado. Deixa eu te dizer agora uma coisa, para você que é ancião. Você está fazendo uma conferência aqui na sua igreja. Você chama o pastor, o homem de Deus, o preletor, palestrante, você conhece. De repente termina a reunião, todo mundo vai embora, você não acha, pastor. Você vai nessa sala, não sei se tem uma sala entrada ou uma saída. Ele sozinho com a garota de 20 anos. Eles estão os dois fazendo suco de laranja. Pastor, o que, que você fez? O que, que você está fazendo? Estou fazendo suco, irmão. Pastor, você não pode estar aqui para a mulher. Você é pregador daqui. Você é casado. Essa moça tem 20 anos. Toda a igreja saiu. Você está aqui trancado com ela. Você não pode fazer isso. Eu vou ter que cancelar sua preleção, mandar você embora e vou para redigir uma carta para os teus líderes e vou dizer que você tem pecado. Por quê? Porque você está sozinho dentro de uma sala com a mulher que não é a sua esposa. Namorados, por mais que você se amem, você não está sozinho com a sua esposa. Tua namorada ainda não se fez uma só carne contigo. Da mesma forma que aquele pastor não pode ficar só com a mulher que não é a esposa dele, os namorados também não podem ficar só em lugares sugestivos com as mulheres que ainda não são suas esposas. Vai acontecer pecados. Sabe por que é sugestivo? É uma seta, um desejo. Vai acontecer invariavelmente quedas. Carros em lugares desapropriados, lugares com vestimentas desapropriadas, tudo sugestivos para uma queda, envergonhando o corpo, a família, o pastor, a si próprio, trazendo sentimento de culpa, acusação e sequelas para relacionamentos futuros, se estes durarem. Começado o namoro debaixo dessas balizas, tem um namoro santo, tem um namoro separado. Não é necessário você ir com sede ao pote. Vai ter o tempo certo de você suprir o desejo sexual. Vai ter o tempo certo de você satisfazer a tensão sexual. É dentro das balizas do matrimônio. Convém esperar. A Bíblia fala que muitas pessoas justificam. Não, mas eu amo, eu posso fazer. A Bíblia diz em Coríntios 13 que o amor tudo sofre, tudo crê e tudo espera. Se é amor mesmo, eu espero. Segundo Timóteo 2:22 diz: foge, Timóteo, dos desejos da sua mocidade. Provérbios 22:3 diz: o prudente vê o mal e se esconde. Provérbios 27:10 diz a mesma coisa, uma repetição: o prudente vê o mal e se esconde. Assim, se você tem um namoro santo, você tem um namoro sacro, debaixo da vontade, das escrituras e da vontade de Deus. Esses são os princípios que eu quis compartilhar com vocês, que eu creio que são simples, são práticos, são históricos, são bíblicos, mas são oportunos, são eficazes, são bênção de Deus para a nossa família, bênção de Deus para os nossos jovens, bênção de Deus para os nossos casais, bênção de Deus para a nossa igreja e bênção de Deus para a sociedade. Cumpra isso, João. Ah, pastor, não. 1 João diz assim: os meus mandamentos não são penosos. Davi dizendo acerca dos princípios bíblicos: me deleito, deleito-me em fazer a sua vontade, porque a vontade de Deus é boa, é agradável, é perfeito. Se você tem alguma dúvida, quer conversar comigo depois, com seus anciãos, com a respeito disso. Se você quer conselhos, procure seus líderes, seus pastores, seus presbíteros e tenha um relacionamento sólido, bíblico, visando o casamento. Jovem, homem, vire homem, tem estrutura, agregue valores, assim, retira
essa menina, da sua família, para dar ela condições, estrutura. E visando o matrimônio, tendo o respaldo dos pais, da família dela, dos pastores, e, depois de aprovado, o namoro santo, separado, tendo muito cuidado com quem você anda sozinho, no lugar, no horário, para que Deus assim te abençoe. Amém? Vamos orar, curva a sua cabeça, vamos encerrar. Pai, eu te louvo por essas vidas, Senhor. Pai, eu peço que essas palavras que foram ditas aqui se transformem em vida, em aplicação básica, diária, produzindo graça, produzindo saúde, produzindo alicerce para a tua igreja, para o teu povo. Senhor, separa esses jovens, Senhor. Separa-os dessa geração que está aí fora. Separa-os desse modelo liberal, desse modelo teológico corrompido liberal. Separa-os, Senhor, dessa cristandade, da prosperidade, da autoajuda, do bem-estar. Mas faz desses uma geração de homens e mulheres compromissados com a verdade, com a palavra, que tem os seus corpos, seus relacionamentos como os testemunhos vivos de santificação, que honrem e louvem o Senhor. Que venham substituir os anciãos de amanhã, homens e mulheres idôneos, santos, bem estruturados na sua palavra. Senhor, guarda as nossas famílias, nossos casamentos, nossos filhos, guarda das ciladas do inimigo, guarda, Senhor, das tentações e paixões desse mundo, preserva a sua igreja, sem ruga e sem mácula, em nome de Jesus. Amém. Amém. Deus abençoe vocês, que vocês possam continuar com esse trabalho impacto maravilhoso e que, tendo outra oportunidade, estaremos com vocês para abençoar vocês. Amém?